Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda para mais um Papo da Madrugada no Instante News.1. Aqui com a gente, Marcelo Campos. E aí, Marcelo, tudo bem? Boa noite a todos, estamos juntos para mais um papo nessa madrugada muito fria para a gente que é carioca, né, Ronaldo? Pois é, rapaz, está muito frio mesmo, né? E a gente começa o programa de hoje com uma constatação. O brasileiro precisa mesmo ser estudado pela NASA. Dá uma olhada nessa cena aí. Jesus abençoe esse nosso irmão, que Maria o guarde dentro do coração. É pig, é pig, é pig, é pig, é pig. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ah, sim, bom, seu Antônio, só pra pagar a velhinha, pagar a velhinha. Realmente, Ronaldo, o brasileiro tem que ser estudado mesmo, né, rapaz? Veja só, um hospital cheio de Covid, fogo das velas ao lado do oxigênio, rapaz, e paciente com Covid soprando vela, e o bolo repartido na enfermaria. Agora você vê, né, que o pior é que a culpa vai ser do Bolsonaro, né? Com certeza, né? Bom, e a polícia da Espanha, essa semana, pegou um tremendo abacaxi. Olha só, Espanha apreende 800 quilos de cocaína em abacaxis do Brasil. Rapaz, a criatividade desses traficantes impressiona, né? Os caras colocaram 800 quilos de cocaína escondidos em uma remessa de 14.400 quilos de abacaxi congelado, rapaz. Dois empresários aí, importadores de frutas e de outros produtos também aqui do Brasil, foram presos, né? Para descobrirem uma coisa dessa, rapaz, eu acho que ou uma embalagem dessa estava muito mal feita, ou teve aí alguma denúncia anônima, né? Olha, eu fico com a segunda opção, Marcelo. Mas tem um abacaxi na vida do presidente Bolsonaro que ninguém consegue descascar. É o Adélio Bispo, né? Dá uma olhada nesse absurdo aí. Adélio pode ganhar liberdade apenas 4 meses antes das eleições de 2022. Aí você vê, né? Esse pessoal que não foi bem sucedido na primeira tentativa deve querer que o tal Adélio dê outra facada no presidente. Não é possível, rapaz. Se a justiça permitir um negócio desse, a gente vai ter a constatação de que ela não existe mesmo, né? E tem muita coisa para ser explicada aí sobre esse caso Adélio, né? A primeira é saber quem colocou o nome dele na lista de pessoas que entraram lá na Câmara dos Deputados enquanto ele estava em Juiz de Fora tentando matar o candidato à presidência, Jair Bolsonaro, né? E a segunda é por que não quebraram o sigilo dos advogados de um suposto Zé Ninguém que chegaram de jatinho à cidade mineira para defender o criminoso, né? A justiça, o STF aí, autoriza a quebra de sigilo de uma cacetada de gente, né, rapaz? Mas sigilo dos advogados do sujeito que tentou assassinar o futuro presidente da República aí não pode. Para mim, Ronaldo, tem muita gente grande metida nisso. E parece que estão começando a remexer o caso. Quando isso estourar, vai ter muita surpresa desagradável, pode ter certeza. Olha, e por falar em apuração, né, a Receita Federal segue avançando a apuração de contratos PJ feitos pela emissora Rede Globo nos últimos anos. Esse é mais um novo capítulo, né, da devassa da Receita Federal em cima dos artistas da Globo. A Receita começou a investigar familiares que são sócios de funcionários da Globo, além de questionar valores declarados em bens imóveis, né? Parece que tem muita sonegação, Marcelo, nesse esquema aí, viu? É, a Receita Federal já está de olho nos contratos feitos pela Globo com os artistas desde 2020. Primeiro, eles começaram a fiscalizar aí os atores, pessoas físicas, né? E depois a Receita começou a apurar os ganhos das pessoas jurídicas, aqueles que têm o CNPJ, né? Tem um advogado tributarista aí que eu vi isso, foi no site Notícias da TV, né? Ele apontou que tem uma prática muito mais comum aí do que se imagina nesse setor.
E o artista ainda tem um familiar que participa como sócio da empresa dele, né? Mas o cerco está se fechando aí, e agora tem uma nova etapa dessa investigação, né? Porque a Receita ampliou a fiscalização também para os bens adquiridos pelos sócios dos artistas. E além dos artistas da Globo, também estão sendo investigados pela Receita autores, diretores e até jornalistas, Ronaldo. Pouco tempo a gente vai ver se realmente todo mundo lá na Globo é certinho como eles gostam de aparentar, né? Sobretudo a turma do jornalismo, que destrói aí um monte de reputações sem o menor pudor e gosta muito de mostrar que são melhores que os outros. Aliás, é bom a gente frisar que a prepotência e a arrogância desse pessoal aí são assustadoras, né? Agora, por falar em prepotência, o magnânimo, iluminado e mais conhecido como Xandão do STF está batendo de frente com o Procurador-Geral da República, o Augusto Aras, né? O pedido de arquivamento do inquérito dos atos antidemocráticos estremeceu ainda mais a relação entre Moraes e Aras. O negócio está esquisito entre eles, hein? É, eu não sei se você sabe, mas em Brasília, rapaz, carta anônima volta para o remetente, né? Porque a fofoca naquele lugar rola solta. E andam dizendo por aí que o ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal, ele está criticando o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, em conversas privadas com os conhecidos e com outras pessoas aí também. O Alexandre de Moraes, ele não está gostando da atuação do Aras e o pedido de arquivamento do inquérito, né, dos atos antidemocráticos por parte do PGR, foi o que estremeceu mais a relação aí entre os dois. Agora, eu te digo uma coisa: se o Alexandre de Moraes não está gostando, o Aras deve estar fazendo a coisa certa, viu? O Moraes também está possesso da vida aí com outros posicionamentos do próprio Aras, né? Um deles se refere às investigações que estão mirando aí os aliados do presidente Jair Bolsonaro. E tem ainda aí um grande desacordo entre os dois, né, naquele inquérito das fake news. Esse aí não é desacordo dos dois, é do Alexandre de Moraes com o resto do Brasil, né? Mas o Moraes está reclamando disso aí também. E teve uma outra também, que foi o fim da picada, iniciativa do Alexandre de Moraes. Foi aquela autorização de buscas contra o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, sem informar previamente a PGR, né? É, e pelo menos tem alguém aí tentando colocar um freio, né, desse ministro que acha que manda no Brasil. Está na hora dele se recolher à sua insignificância, né? Mas o STF parece a casa da mãe Joana. Basta ver algumas decisões relacionadas à CPI. Tem ministro que autoriza o depoente a ficar calado e outros que decidem o contrário. Assim é complicado, né? É, porque você vê que não é uma corte coesa e que está ali para defender a aplicação do que está escrito na Constituição, né? Cada um solta um tiro para um lado. O Cássio Cunha Lima concedeu habeas corpus para o Witzel, né, para ele ter o direito de ficar calado durante o seu depoimento. O Barroso também teve uma decisão parecida com relação ao Carlos Wizard. Mas levando óbvio que a Rosa Weber negaram pedidos semelhantes de outros depoentes. Quando eu digo que a gente tem 11 Supremos no mesmo endereço, tem gente que ainda duvida, Ronaldo. Pois é, mas vamos passar aqui rapidinho algumas decisões de ministros do STF, só para revoltar o pessoal que está assistindo, né? E mostrar que cada um está fazendo o que bem entende por lá. Fachin libera para julgamento no STF pedido do PSDB para obrigar Bolsonaro a usar máscara. Bom, Gilmar Mendes permite que auditor do TCU fique em silêncio na CPI da Covid. Rosa Weber mantém quebra de sigilo da Associação Médicos pela Vida e de Felipe Martins. STF mantém quebra de sigilo de médico que teria proposto mudar bula da cloroquina. Barroso anula quebras de sigilo de ex-servidores da saúde aprovada na CPI da Covid. E sobrou até para o Daniel Silva, Daniel Silveira. Alexandre de Moraes nega recurso e mantém multa de R$ 100 mil a Daniel Silveira.
Mas enquanto fica esse barata boa, né, o governo tenta reagir. E do jeito que a coisa está andando, no STF, os advogados do ex-governador Sérgio Cabral querem ver se dá para tirar uma casquinha, né? Defesa de Cabral pede ao STF que decisões de Moro contra ele sejam anuladas. Marcelo, olha só. É, esse era o resultado que a gente já tinha comentado aqui lá atrás, né? Quando começou essa palhaçada aí de decidir que o Moro era suspeito, que o Lula, o processo tinha que sair da vara onde foi julgado, enfim. A profecia vai se realizar, né? E os bandidos todos que foram parar na cadeia por corrupção provavelmente em breve vão voltar para casa. E o pior, né, rapaz, ainda correm o risco de serem indenizados. Aí você vê que tem coisas que só acontecem no Brasil mesmo. O sujeito assalta os cofres públicos, lava o dinheiro, é pego, é julgado, faz acordo, devolve boa parte do dinheiro que roubou e agora pode sair da cadeia mais cedo e receber o dinheiro que roubou de volta. Isso aí é surreal, né? O STF é hoje o órgão que causa mais insegurança jurídica no país. Esses 9 ministros aí colocados por Lula e Dilma, mais um colocado pelo Fernando Henrique, foi o Gilmar Mendes, um colocado pelo Collor, que graças a Deus vai sair mês que vem, que é o Marco Aurélio Melo, né? E essa aberração colocada pelo Temer, que é o Alexandre de Moraes. Enquanto não puserem ordem nesse tribunal, rapaz, o Brasil só vai andar para trás. É, e como a gente está falando de coisas que só acontecem no Brasil, tem deputado do PSOL que idolatra o Che Guevara, pois, hein? Prestando homenagem a esse assassino. E só quem se pronunciou foi o ex-ministro Abraham Weintraub, que está no exterior. Solistas homenageiam Che Guevara e são calados por Weintraub. Dá uma olhada agora no que o deputado Ivan Valente escreveu. Celebramos hoje o aniversário de Che Guevara. O verdadeiro revolucionário é guiado por grandes sentimentos de generosidade. É impossível imaginar um revolucionário autêntico sem esta qualidade. Che deu a vida pela construção de um mundo mais justo. Hasta la victoria siempre, disse o esquerdista. Olha, vou te contar, Ronaldo. Só que o atual diretor do Banco Mundial, Abraham Weintraub, rebateu essa sandice aí do deputado Ivan Valente, né? Olha só o que que ele postou. Che Guevara era um racista, chamava negros de macaco, cafajeste com mulheres, assassino, psicopata, odiava e matava gays, implorou para não morrer, covarde. É bem a cara feia dessa turma, né? Falando em cara feia, põe uma máscara aí, mandou ele para o Ivan Valente. E teve uma outra mensagem também que circulou nas redes sociais de outra psolista, né? Há 93 anos nascia um dos maiores revolucionários internacionalistas do nosso tempo. Seu objetivo era pintar a América Latina com as cores do comunismo e construir uma sociedade sem opressões e sem exploração. Mas foi executado antes do seu objetivo. Viva Che Guevara! Rapaz, você vê que o seu objetivo era pintar a América Latina com as cores do comunismo? E desde quando o comunismo constrói sociedade sem opressão e sem exploração? Esses caras não sabem o que falam, né? É nessas horas que a gente vê aí o despreparo desses esquerdistas, rapaz, que idolatram os assassinos desses. E essa narrativa de que Che Guevara aí queria uma sociedade sem opressão, sem exploração, só na cabeça deles, né? Você vê nessa ontem, né, na sexta-feira, no programa Dose Dupla, um dos assuntos teve o título de Os Canalhas que a Esquerda Idolatra, né? Eu e o Marcelo Cardoso, a gente conversou sobre Fidel Castro, Hugo Chávez, Che Guevara, a gente deu um panorama aí da Revolução Cubana e mostrou o que esses facínoras fizeram. Se esses caras da esquerda estudassem a história de verdade, falariam muito menos bobagens, né? Que toda a desmistificação da Revolução Cubana está nesse programa que a gente fez ontem, né? O Dose Dupla. E vale a pena assistir e conhecer quem realmente eram esses canalhas que a nossa esquerda idolatra. O vídeo está aí no nosso canal no YouTube. Pois é, quando o Weintraub entra em cena, tem outro psolista aí, né? O melhor ex-psolista, né?
e daqui a pouco a gente fala sobre isso, que tentou lacrar em cima dele, do Weintraub. Né? Olha só, Freixo ataca Weintraub e toma resposta à altura. O Freixo fez uma publicação, Marcelo, em que citou o Weintraub. O Freixo disse o seguinte: depois do Weintraub, Bolsonaro agora quer dar fuga ao Crivella. Esse desgoverno é uma vergonha. Mas esse Weintraub manda muito bem. Olha só o que ele publicou. Continua defendendo o consumo seguro de crack? Escreveu isso da piscina do Copacabana Palace? Continua amigão do nhonho? Quem não te conhece que te compre, seu playboy? É, esse pessoal precisa ser rebatido na lata, como fez aí o Weintraub, né? Se para cada bobagem que eles falam aí aparecer alguém para mostrar o que eles dizem é bobagem mesmo, aí eles vão precisar pensar duas vezes, se é que isso é possível, né? Antes de escrever alguma coisa. É, mas já que estamos falando do Freixo, tem uma coisa estranha no ar, hein? De fininho, sem fazer alarde, Freixo deixa o PSOL. Essa saída aí é, no mínimo, curiosa, né? Sair assim de fininho, sem falar nada, depois de 16 anos atuando na sigla, né? Isso não convence muito, não. Eu acho que ele foi para o PSB para tornar o partido tão radical quanto o PSOL e fazer aí articulações para a frente de esquerda nessa tentativa de derrotar o Bolsonaro em 2022. A gente precisa entender ainda o que está por trás dessa mudança. Mas a verdade vai aparecer, é só a gente aguardar um pouquinho aí. Outro que pediu o desligamento do seu partido foi o comunista Flávio Dino. É cínico, cara. Mas ele deixou o PCdoB e, ao que tudo indica, vai também para o PSB. É, o Flávio Dino ele publicou a mensagem no Twitter defendendo que uma grande frente de esperança, ai meu Deus do céu, será decisiva para um novo ciclo de conquistas sociais para o Brasil. A mudança ocorre no momento aí que o PCdoB está, na prática, ameaçado de extinção aí por causa da cláusula de extinção de cláusula de barreira, né? O nome correto é esse, cláusula de barreira. Só que eu acho que isso aí foi a desculpa dele para mais esse delírio. Parece que o radicalismo deixou de dar ibope. E esses caras estão rotulados, né? Tanto Freixo quanto o Flávio Dino, rotulados como caras super radicais. E tanto o PSOL quanto o PCdoB carregam aí o que existe de pior e de retrógrado na política brasileira, né? Então, tanto Freixo quanto Flávio Dino, eles acham que vão enganar a população com essas mudanças. Eles fizeram isso só para inglês ver. A gente sabe que não mudaram e não vão mudar a maneira de pensar. Pode ter certeza. Eles continuam o radical e o comunista também radical de sempre. É, e o negócio está tão esquisito no Maranhão que o comunista de lá vai começar a distribuir prêmios como forma de incentivo para a população se vacinar. Olha só. Maranhão vai sortear até R$10 mil em prêmios para quem tomar a segunda dose. É, para a gente não perder mais tempo com as idiotices dele, a gente poderia até ajudá-lo, né, Ronaldo, e recomendar à Rede Globo que ele substituísse o Faustão aos domingos. Pelo menos no tamanho já dá para ocupar o mesmo espaço. Mas, pensando bem, diante de tudo que a gente está vendo, rapaz, eu prefiro mesmo que seja o Luciano Huck, viu? Que, na pior das hipóteses, como já disseram por aí, ele estraga os domingos, mas é menos um para estragar o Brasil, né? Mas falando em estragar o Brasil, nós não podemos deixar de falar da CPI e também das reformas que são muito importantes para o país, né? Sobre a CPI, a gente faz aqui uma síntese das aberrações da semana. Witzel pede para deixar depoimento e audiência da CPI é encerrada. É, esse aí mostrou quem realmente é, né? Ele quis aproveitar a comissão para fazer a sua defesa, que é indefensável, né? Com relação ao seu processo de impeachment, que não tem nada a ver com a CPI. Quando ele foi questionado sobre os preços que pagou por respiradores que nunca chegaram, que foram significativamente mais altos do que aqueles comprados pelo governo federal, ele simplesmente usou o habeas corpus que havia sido concedido pelo ministro Cássio Nunes Marques, pegou o boné e saiu do circo. Mas você pensa que ele foi embora? Não, ele foi dar uma entrevista coletiva, né, para aproveitar aí os minutos de fama que ele acha que ainda tem.
E no mesmo dia dessa tentativa de show, o Witzel virou réu na ação que corre no Rio de Janeiro e que apura desvios milionários que aconteceram durante a pandemia. Olha aí, Wilson Witzel, ex-governador do Rio, vira réu por organização criminosa. Olha, te dizer uma coisa, tomara que ele tenha o mesmo destino do Cabral, está com mais de 300 anos, né, de prisão, e do Pezão, que está com 98. Esse aí merece, viu? Agora vamos ver mais algumas aberrações. Bom, Aziz nega depoimento remoto e ameaça pedir condução coercitiva de Carlos Wizard. Omar Aziz pede à justiça condução coercitiva e retenção do passaporte de Carlos Wizard. E ainda soltou essa. Wizard pensa que conseguir habeas corpus no STF é igual ir na quitanda comprar bombom, afirma Omar Aziz. Acho que ele só errou no produto, né? Esses caras estão passando de todos os limites. Olha só o que aconteceu ontem, Ronaldo. CPI da Covid. Dr. Ricardo Zimmermann e o doutor Francisco Cardoso prestam depoimentos e os senadores de oposição fogem. Quer dizer, o Renan, o Randolph, quando o sujeito vai desmoralizá-los na frente de todo mundo, falando da questão dos tratamentos, dessa coisa toda, eles simplesmente saíram. E não fizeram nem perguntas ao interrogado, né? Teve outra. Queiroga, Pazuello, Araújo, Van Garnen, mais nove passam de testemunhas a investigados pela CPI. E o Renan Calheiros falando, anunciando isso, como se ele fosse o grande bastião da justiça, né? E você vê que entre essas pessoas está lá a doutora Nisi Yamaguchi e o irmão do Abraham Weintraub, o Arthur Weintraub. É inacreditável o que esse trio que comanda a CPI está fazendo aí com as pessoas. E o Renan parece que começa a delirar. Olha que saiu hoje. Hoje, não, ontem, né? Já estamos aqui de madrugada. Mas Renan Calheiros diz que pode incluir Bolsonaro na lista de investigados pela CPI da Covid. É o sonho dele, né? É o fetiche dele. E paralelamente, você vê que o governo já está pensando em fazer alguns questionamentos na justiça. Eu diria, o governo não tinha que estar pensando nada, já tinha que estar fazendo esses questionamentos, porque esses caras estão ultrapassando todos os limites. Mas veja só, quando o governo diz que vai avaliar, questionar na justiça os vazamentos de documentos sigilosos da CPI, esse pessoal é malandro, né? E para evitar algum tipo de problema, eles resolveram também ontem tirar o sigilo de cerca de vários documentos aí da CPI. Está aí, ó, CPI da Covid. Retira o sigilo de mais de 2.000 documentos. E a gente tem que acabar tirando o chapéu, né, para o ministro do STF, Marco Aurélio Mello. Marco Aurélio afirma que CPI da Covid é palco político. Mas o que me espanta, Ronaldo, é que parece que ele só descobriu isso agora. É bom que ele vá para casa mesmo, descansar, curtir sua vida. Vai ser menos um para atrapalhar o governo, viu? É menos um cínico na parada, né? Mas tem colega de corte que continua atrapalhando, viu? Lewandowski vota contra a autonomia do Banco Central. É dose, né, rapaz? O julgamento nem prosseguiu porque teve um pedido de vista do ministro Luiz Roberto Barroso. Esse é outro aí também. Esse Lewandowski é um que adora contribuir para o atraso do Brasil, né? Você vê que ele votou ontem por derrubar uma lei que dá autonomia ao Banco Central, que já está atuando com autonomia. Eu digo e repito, rapaz, é por causa de gente assim que o país tem dificuldade de progredir. E o Supremo Tribunal Federal, já disse aqui várias vezes, é a instituição nacional que mais provoca insegurança jurídica no país. Não é possível, rapaz. Mas a deputada Carla Zambelli não desiste, hein? Impeachment de ministros do STF faz Zambelli mirar Senado. Pois é, mas ainda fica muito longe, né? Até ela concorrer a uma eleição para o Senado. Ela quer mostrar os crimes dos magistrados. Tem toda a razão, tem todo o nosso apoio aí, né? Esses magistrados da Suprema Corte precisam sofrer aí uma cassação, tão abusando demais. A deputada Carla Zambelli deu uma entrevista aí numa rádio e revelou as suas pretensões para ir além da Câmara dos Deputados, né? Ela está mirando aí uma vaga no Senado para lutar pelo impeachment dos ministros do Supremo. Mas agora, eu acho que ela tem um papel fundamental é na aprovação da reforma administrativa.
e de outras reformas que estão por vir, né? Essa reforma administrativa precisa acontecer rápido, né? Você vai concordar comigo depois que assistir a esse vídeo. Mostra aí. Você contrataria um funcionário por 30 anos seguidos sem poder demiti-lo? E nem mudar a sua função caso a necessidade de trabalho mude? Eu aposto que você não faria essa loucura. Em 30 anos, pode ser que a profissão dele nem exista mais. E você pode decidir mudar de ramo, fechar a empresa, abrir outra. Não faz nenhum sentido contratar alguém por tanto tempo assim. Mas então, por que o governo contrata funcionários com esse tipo de vínculo? Hoje, mesmo que o governo tenha uma demanda com prazo para acabar, ele precisa fazer um concurso e contratar alguém para a vida inteira. O vínculo médio de um servidor federal é de 59 anos, 6 décadas. E assim, o Estado fica inchado de profissões que já não existem. Só com 3 mil datilógrafos, o governo federal gastou 400 milhões de reais em 2020. Tem ainda operadores de telex, classificadores de cacau, ascensorista, sim, piloto de elevador e muitos outros. No total, 69 mil servidores de cargos extintos custam mais de 8 bilhões de reais por ano. Boa parte desses funcionários são realocados para outras atividades, mas muitos se recusam e acabam entrando na justiça, já que existe uma lei que proíbe o desvio de função. E assim, ganham o direito de ficar em casa recebendo salário. Mas o motivo mais importante para você não contratar um funcionário pela vida toda é que você não tem a certeza que ele vai trabalhar bem para sempre. Mas no governo, é quase impossível demitir um funcionário por baixo desempenho. E os melhores não ganham bônus por mérito. Até existem avaliações de desempenho, mas sem metas claras. Mais de 90% dos servidores avaliados recebem nota máxima. Gente, é por isso que a reforma administrativa é urgente para o Brasil. A proposta é bem abrangente e inclui todas as esferas de governo e todos os entes da federação. Infelizmente, a proposta não inclui membros de poder, como juízes, deputados e senadores. Mas ainda dá tempo. A reforma administrativa pode e deve ser para todos. Vamos pressionar. A estabilidade é sim importante em alguns cargos, como segurança e fiscalização. Mas essa é a exceção, não é a regra. Participe da petição pública pelo fim dos supersalários e em apoio à reforma administrativa. O Brasil precisa deixar de ser um país de privilégios. Bom, todo esse dinheiro sai do nosso bolso, né? Isso precisa mudar mesmo. Então, aí, bons argumentos para aqueles que querem defender o enxugamento do Estado. E esse enxugamento precisa acontecer, Ronaldo, que é para o cidadão não ficar molhado de tanto suor por ter que trabalhar para sustentar esses absurdos, né? Mas até as pessoas que metem o sarrafo no Bolsonaro, no fundo, sabem que ele está certo, hein? Em qualquer circunstância, a taxa de juros tem que ser módica. Ela tem que ser módica, ela tem que ser severa, ela não pode ser estrônea, ela não pode errar pela maior, se ela errar, erre pelo menor. E não é o caso do Brasil há 35 anos. Contraditoriamente, vamos falar bem baixinho aqui, muito baixinho, o Bolsonaro está pagando a menor taxa de juros da história brasileira. A esquerda pagou as maiores taxas de juros da história do Brasil. O Bolsonaro está pagando a menor taxa de juros da história brasileira. A esquerda pagou as maiores taxas de juros da história do Brasil. Percebe? Não vão espalhar para ninguém, não, essa vergonha da direita estar pagando taxa de juros negativa depois de 35 anos de Fernando Henrique e lulopetismo pagarem a maior taxa de juros do mundo. Esse aí é um desequilibrado, né? E ele sabe a verdade, só que ele tem que fazer aquele teatrinho dele de sempre, né? Só que a ficha de muita gente já caiu e só ele acha que pode ser uma terceira via. Eu acho que a via dele é a Cruzes. Também acho, viu? Quem também segue nessa mesma via é a Rede Globo, né? Que esbanja incoerência. A partir de hoje, nós, repórteres da Globo, que estamos vacinados aqui nos Estados Unidos, vamos parar de usar a máscara. Pelo menos
assim ao ar livre, como permite, por enquanto, o estado de Nova York. É que cada estado pode decidir se adota ou não a diretriz anunciada hoje pelo governo federal. Acabei de conversar com um tal de Queiroga, não sei se você sabe quem é, né? Nosso ministro da Saúde. E ele vai ultimar um parecer visando a desobrigar o uso de máscara por parte daqueles que estejam vacinados ou que já foram contaminados. O presidente Jair Bolsonaro afirmou hoje que o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, está preparando um parecer para desobrigar o uso de máscara para quem se vacinou ou contraiu Covid. Especialistas ouvidos pelo Jornal Nacional dizem que a medida é uma temeridade. É inacreditável, né, rapaz? É por isso que a vitimização dos jornalistas faz parte dessa nova estratégia de marketing aí da emissora. Também foi um assunto do Dose Dupla que a gente fez ontem, eu e o Marcelo Cardoso. Mas eles vão dar com os burros na água, e vão dar com os burros na água mais uma vez, porque eles não entendem que a revolta das pessoas com eles é por causa das mentiras que eles publicam escancaradamente e que não se sustentam. Se eles fizessem um bom jornalismo, ouvindo os dois lados das questões, com certeza eles não estariam passando aí por essa crise. Mas enquanto uns vivem no mundo da Lua, o Brasil se alia aos Estados Unidos para explorar o nosso satélite. De olho no futuro, Brasil assina adesão ao programa espacial Artemis da NASA. E a gente teve aí também um agradecimento, né, do senador Bill Nelson, que é administrador da Agência Espacial Americana. Vamos ver. Hi, I'm Bill Nelson, and it's my privilege to be the administrator of NASA. And it's my honor to address President Bolsonaro, Minister Pontes, and Minister França. And all those gathered today to witness the historic signature of the Artemis Accords. I'm sorry I can't be with you, but I'm grateful for the opportunity to say a few words. Under the Artemis program, the United States will land the first woman and the first person of color on the moon, and we're going to do that together with our international partners and commercial partners. We will establish long-term exploration on and around the moon for the first time. And we'll use what we learn at the moon to send humans to the planet Mars. While we prepare for these bold and ambitious missions, it's important that the United States and our partners commit to conducting ourselves responsibly and transparently for the benefit of all. And that is to ensure the safe and sustainable environment for outer space activities. NASA's been looking forward to this great day since last December when Minister Pontes and former Administrator Jim Bridenstine signed a statement of intent regarding potential cooperation. And now, with your intent to be the first signator, it is that occasion, first signator of the Artemis Accords in South America. In undertaking this important commitment, Brazil shows the global impact of the Artemis Accords. Your decision to join the community of nations committed to explore space peacefully, safely, and transparently demonstrates Brazil's leadership on the international stage. The Artemis Accords belong to our partners as much as they do to us. And we thank Brazil for its commitment to establishing peaceful norms of behavior in space. Thank you very much. Você vê que o Brasil é um país que vai do céu ao inferno em muito pouco tempo, né, Ronaldo? Com certeza, né? Mas eu tô achando que o pessoal vai preferir ir para o inferno depois que escutar a pregação desse padre aqui. Olha aí. As pessoas de Deus precisam da luz de Deus. A casa de vocês, de católicos que querem ir para o céu, deve ser uma casa que não conhece a cerveja, o uísque, a pinga, a bebida alcoólica. Para que serve a bebida alcoólica? Qual vantagem encher o pandu de cerveja?
Não, mas qual a vantagem disso? O que que você ganha com isso? Bebendo cerveja, comendo torresmo, falando besteira. E tem uma coisa aí, Marcelo, que se diz jornalista e que tem muita gente achando que é o diabo em pessoa. Bárbara Gância. Ridícula essa mulher, viu? Depois de dizer barbaridades racistas para os apoiadores do presidente que participaram da motossiata no fim de semana passado em São Paulo, veja o que ela respondeu a uma pessoa que pedia orações para a tia que estava doente. A Dani Aep, minha madrinha, que está com 97 anos, é internada, está com pneumonia. Peço orações e good vibes. Aí a Bárbara Gância se mete no negócio lá e fala, escreve, né? Só para entender a orientação, é para rezar para ela morrer logo e em paz, né? E não ficou só nisso não, Marcelo. Olha só, se fosse minha madrinha, ia querer isso. Se fosse comigo, idem. Tanto é que já fiz documento assinado em cartório a esse respeito. Saúde pública não deve investir em idosos. É antieconômico. Chorar morte de quem viveu uma vida longa é mal dos nossos tempos. Materialistas mais autocentrados. Olha só. Rapaz, olha, vai falar o quê de uma imbecil dessas, né, rapaz? Só tem espaço mesmo na Folha, no GNT, e eu acho que por enquanto, né? Bom, é mais imbecil e idiota impossível, cara. Ela ofendeu os motociclistas, mas teve um que ofendeu os ídolos dela, aí, motociata da esquerda. Cadê os companheiros? Não conseguiram gasolina ou faltou pão com mortadela? Aí diz a menina lá, né? A Gleisi Hoffmann, não conseguiram roubar as motos. Mas o Brasil, Ronaldo, já sabe como a esquerda e direita costumam queimar pneus, né? Olha só, olha a esquerda queimando o pneu, agora olha a direita. É, o pneu da esquerda é meio complicado, né? É. O pessoal queima, mas é diferente do pneu da direita. Bom, então vamos aproveitar o momento e mostrar mais coisas engraçadas. Tem vereador, Marcelo, que está ressuscitando gente, olha só. Meus colegas vereadores, e ontem eu passei realmente um dia muito triste. Triste. Porque estava em casa, meus colegas, aí faleceu uma pessoa muito humilde, lá na Morada Nova, de 37 anos de idade. Foi dormir, quando acordou, estava morto. Aí ligaram. É. Morreu dormindo, certo? Morreu dormindo. É, desculpa aí, morreu dormindo. Desculpa aí, certo? Foi dormir. Aliás, foi dormir. Rapaz, e... o brasileiro é criativo mesmo, né? Agora, dá uma olhada nessa aqui agora. Olha lá. 1822 e 2021. Genial, né? Genial, genial. Agora, muito boa, mas pelo menos está tudo correndo como previsto, né? Está aí, ó. Filho, está tudo correndo como previsto. Teus amigos limparam tua ficha, agora é só ir às ruas e ser ovacionado. Ovacionado só se for o pessoal jogando ovo nele, né? E o problema dele é ir para as ruas, né? Eu acho que ele já não tem tantos amigos quanto ele pensa, Ronaldo. Precisa ter coragem, eles não têm isso, né? Mas tem gente que tem amigos e outras que tem o Patrick. Patrick! Ai, caralho! Ai! Patrick! Ai! Ai, porra! Ai! Acorda, caralho! Puta que pariu, velho! Rapaz, quem tem um amigo desse não precisa de inimigo, né? O cara podia ter até infartado numa dessas, né? Imaginar lá que tá caindo um avião porque o piloto apagou, né? Uma baita sacanagem, né? Agora, depois desse susto, vamos descansar, né, Marcelo? Não. Chegamos ao final de mais um Papo da Madrugada aqui no InstanteNews.1. Não fica triste, não, pessoal. Semana que vem tem mais. Um beijo em todo mundo.
Bom fim de semana para você. Na próxima madrugada, de sexta para sábado, estaremos de volta aqui no Papo da Madrugada. Tchau.